Oh,
na brecha entre os mundos, separo as águas, somente detidas ainda pela memória do rio. Do rio a correr, ultrapassando as velocidades conhecidas. As velocidades conhecidas a dan. As velocidades conhecidas a dan. As velocidades conhecidas a dan. As velocidades conhecidas a dan luz e as outras. A luz e as outras. As outras. As outras. As outras. As outras.
Tempo nesta de longa. O tempo esgota-se e perde o tempo. Nas irregularidades do vaguear e suspende-se no vagar da cadência periódica. De um silêncio temporal.
temporalmente demora. Ora calado, ora. Oralmente. Ora. Temporalmente, ora. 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 Oralmente. Ora. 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 Na passagem de um temporal. Na passagem de um temporal! Agem ventos de rajada, raga das horas alterosas, adaga dos dilúvios de emoção, depressões fortes, descidas de temperamento, mudanças de pressão. O tempo escolhe por entre as mãos a ficar velhas com o tempo a fazê-las, compostas no equilíbrio das linhas de vida e de marcação, suspensas nos fios, manipuladas mãos por mãos. O tempo instável de reencontrar na origem que nos espera, quem desata o nó que nos prende e nos dota das previsões lógicas do mistério do tempo. Faz um tempo! Faz um tempo! Que faz um tempo! Que faz tempo! Faz tempo! Não fazia! Não fazia! O tempo presente! Está mal tempo nesta de longa! Está mal tempo! Faz tempo! Não fazia! Nas irregularidades do vanear e suspensas-se no vaga!
Thank you.
Battere. Et déchirer. Dépouiller. Oppresser. Oui. Suffoquer. Étouffer. Étrangler. Exténuer. Briser. Détruire. Savoir tuer, le vivre tuer.
D'affamés, écartelés, dépouillés, oppressés, suffoqués, étranglés.
Nous avons perdu le goût. Nous avons perdu l'amour. Nous avons perdu les enfants. Nous avons perdu les ancêtres. Nous avons perdu le corps. Nous avons perdu la mémoire. Nous avons perdu les cultures. Nous avons perdu la communauté. Nous avons perdu l'histoire. Nous avons perdu. Nous avons perdu. Perdu, perdu, perdu. Tu perds, tu perds, tu perds. Dupe, dupe, dupe. Nous, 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 nous. Thank you.
Oh.
Un message, pas encore formulé. Comment? Par un bout. Thank you.
get me close, touch whispering desire, drown in ecstatic fire. Les pensées qui se repoussent, capables de tout rêver et de tout recommencer. Ils émergent à temps en dehors de l'histoire et bâtissent la forme qui demeurait cachée. Capazes de criar e de transcendentar, eles emergem o tempo para além da história. They assemble on a repelling force in dread's mutations, capable of any dream and of starting it over again. In time, they emerge outside history and build a form that has remained. Thank you.
Clear.